último episódio de Pokémon X, ficamos perdidos, feito uma besta quadrada. Depois de 30 minutos perdido, finalmente achamos o que fazer. Depois de invadir o complexo, derrotamos vários membros da equipe Flare. Equipe Flare ruim? E achando os comandantes, também demos uma surra nele. O primeiro comandante não aguentou. Ele chamou a mamãe. E ela veio e também não aguentou o poder da nossa Fênix. Agora, com a energia recuperada, poderemos seguir nossa jornada Pokémon. Opa galera, sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um episódio de Pokémon X, aqui no canal Ronildo Play. No último episódio, galera, a gente conseguiu salvar o dia, Super Equipe R. E agora, galera, o que a gente vai fazer? Eu quero mostrar algo aqui pra vocês. Deixa eu mostrar. Vamos voar aqui. Primeiro, vamos voar aqui na nossa Felicidade de Entra. Beleza, chegando aqui, galera, na cidade de Entra, você vai entrar no centro Pokémon. Vai depositar um chegando Pokémon aqui na seu. Rota 12, vai ter esse carinha aqui que a gente acabou deixando pra trás. Algo que ele vai dar pra gente muito massa demais. Sim, claro que sim. Ah! Você vem aqui com ele e ganha um Lapras, galera. Tá, vou colocar o apelido de Lapras de... Niver. Beleza, galera? Eu coloquei o apelido do nosso Lapras de Niver. E olha só o que acontece. Olha só o que acontece. E, obviamente, é um Lapras. Olha só! Olha só que legal, velho! O Lapras, ele aparece. Ele não fica como os outros pokémons que só ficam um negocinho lá. Lapras não. O Lapras fica aí, aparecendo, velho. Que massa! Ele aparece como se fosse uma montaria, mas a gente pode usar ele como Pokémon de batalha e tudo. Beleza, mais, galera, né? Estamos aqui, mas não vamos usar o Lapras, mas olha essa imagem aqui. Olha só que negócio bacana, velho. Muito bacana, muito demais. Então vamos continuar a nossa aventura. Beleza, galera, já chegamos aqui e vamos continuar a nossa aventura. Quase que o Diglett me pega ali. É aqui, né? Oh! Que é isso? Quem é esse cara, velho? Que gigante! É um gigante! Gigante, é você? Foi embora, nem falou com a gente. Ah, rapá! Será possível, meu? Mas que troço era aquele, velho? Agora a gente pode continuar aqui a nossa história, temos que andar, né? Com a bike. Opa! Alguém nos parou. Super R. Opa. Ah, tá. É aquela nossa amiga, né? Que escolheu o apelido pra nós. Tá, Cidade Luminosa. Vai falar tudo e tal. E tá perguntando... 3 horas depois. Que foi? Ei, vamos lá na torre. Ai, droga. Deixa eu explorar. Ela quer que a gente vá lá. Vamos lá. Isso aqui é um ginásio, velho. Parece ser um ginásio, será? É... Olha, é o ginásio da Cidade Luminosa! Que massa, velho! Que massa! Os dois personagens do anime! Que vão na aventura com o Ash, velho, na cidade de Kalos. E são os dois estão aí! Estão aí no jogo também! Que massa, cara! Que jogo legal! Mas muito legal!
Vamos passar todo esse diálogo, quero ver o que vai acontecer, velho. Mas que jogo massa, cara. Ó, já entraram. Cara. Então é isso. Vocês são de ginásio, o que, é que a gente vai fazer? Vamos batalhar. Vamos batalhar. Ganha mais uma insígnia. Primeiro... membro da Team Flyer aqui? O que, que tu já quer aqui, seu? Não basta que vocês já fizeram? Ai, sai fora. Só falou e não fez nada, né? Beleza, já estamos aqui, né? Vamos entrar nesse ginásio de uma vez por todas. Ginásio Luminaia. Oh, que legal, meu. Beleza, então é aqui que temos que entrar? É, exatamente. Tá tudo escuro. Opa! Olha os treinadores aí em frente. Enfim, they're clean. Eu sou a Clean. Clean, né? Ah, tá. Ela tá falando o nome dela. Então é o seguinte, o que, que é, velho? Opa! Atenção para a pergunta. Pergunta? Tá, isso aí é um Pikachu. E aí? Qual é este Pokémon? Ah, tá. Ah, moleza. Fala sério, velho. Tu tá de brincadeira. É o número 3, Pikachu. Bam, bam. Ah, mas antes da gente ver se tá certo ou não a resposta, tem que batalhar de qualquer maneira, né? E o que que se consiste nessa prova aqui? São 3 treinadores. É, obviamente, né? No caso, se tu ficar errando, tu vai ter que batalhar com todos até tu acertar. Eu acho que é isso. Provavelmente é isso. Mas como a gente obviamente vai acertar que aquilo era um Pikachu, né? A gente só vai batalhar com esse carinha aqui. Já derrotamos. Que fácil, velho. Parece que vai ser meio que fácil esse ginásio. Resposta correta! Muito bem! Pikachu! Resposta correta, legal. Vamos subir, mais um andar. Pode mandar a próxima pergunta aí. Atenção para a pergunta. Ah, é um Fletching. Tá de brincadeira com essas perguntas, velho. Fletching, óbvio. Tá, já chega. É o número 1. Isso. Exatamente, vamos batalhar então. Deixa eu te derrotar. Vamos lá, treinadora. Pode vir. E mandou o Raichu. Raichu, Raichu. Beleza, futuramente vamos ter um Raichu também. Não agora, né? Mas futuramente. Aí mandou o ataque. É, atirou muito. Foi crítico, né? Tentou mais um ataque rápido, errou e a gente acertou. Raichu derrotado. Exterminador nível 38. Bam, bam. E você venceu a pequena. Bam, baram, bam, baram, bam, baram, bam, baram, bam, baram. Ah, tá muito fácil essas perguntas. Vou te contar uma coisa, Clay. É melhor melhorar. é melhor melhorar, né? Mas isso aí. Isso aí, meu. Já sabia que tava certo. Vamos para a próxima pergunta, as mais fáceis do mundo. Atenção para a pergunta. Ai, esse aí. Não sei se é o de fogo, cara. Parece ser. Não sei. Ah, ele quer saber que Pokémon é este. Agora que ferrou. Eu sei que é aquele macaquinho lá, mas tem 3 tipos. E qual dos nomes é? Que eu já... Vocês sabem que eu não sou bom de nome, velho. Agora que ferrou. Vai ter que ser no chute. Chutando tudo, velho. É bom que a gente vai treinando nossos pokémons, né? Vamos aqui na resposta 3. Ou não, cara? Eu não sei. E agora, velho? Vamos lutar com todo mundo, né? Vamos começar pelo 1. Vamos pela ordem. Quem sabe tá no 1 de novo, sei, né? Pode ser que eu tenha essa sorte, mas vamos ver.
Tá, ele mandou um Pokémon do tipo água e elétrico. O que, que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que tirar o nosso exterminador daí. Venha, exterminador, você não será derrotado. Vai, Fred! Olha aí, olha o que ele ia fazer. Mas que sapeca, né? Vamos dar um ataque... Bomba Semente! Bomba Semente! E foi derrotado o peixinho. Peixinho chato ruim. Fred nível 42. Link nível 29. Quer aprender um ataque ruim. Ataque ruim? Não vai aprender. Fênix nível 43. Você venceu, treinador. E vamos ver se a resposta tá certa ou errada. Vamos ver. Vamos entrar. Tá errada, né? Beleza. Vamos batalhar com mais isso e vamos ver se a resposta dele tá certa. Mandou o Electrode. Então tá, Electrode. Vamos ver se tu é bom mesmo. Medalha de luz! Pra aumentar a defesa, né? Defesa especial. Mas não adianta, vou dar um ataque físico. Medalha de luz. Cava! Electrode derrotado. Facilmente derrotado. Pá. Alter Pose, nível 41. Você venceu o treinador chato. O treinador chato. Exatamente. Vamos ver. Vamos ver se a gente acertou dessa vez. Eita pau! Errou, velho. Você tá na última. Que é isso? Isso que dá. Tu não conhecia os nomes. Então ele é... Caramba, ele é o seu último. Que... Pau... É... Pau... É uma coisa assim, com P. Mas eu acho que... Agora a gente vai gravar esse nome. E qual é aquele Pokémon lá? Sei que é o macaquinho, mas eu não sei qual é o... Não sei qual é o tipo daquele macaquinho e nem o nome, né? Beleza, agora vamos aqui... Com a Ampharos. Ampharos. Tritura! Ah, caramba. Não, fala, para com isso, meu. Deixa eu ser chata. Caramba! Oh, meu! Que coisa, meu! Fred, substitua o outro... O Exterminador! Acho que Ampharos mais chatona! Ai. Opa! Joia de luz! Um ataque... Wark, né? Beleza, vamos dar o Bomba Semente! Nessa Ampharos! Olha só como ela é forte, velho! Resistente! Ai, droga! Toma mais uma bomba semente! Agora, Ampharos derrotada! Finalmente! Até que enfim, Ampharos! Pro chata! Exterminador nível 39. Flash nível 40. Você venceu o treinador e finalmente a resposta tá certa! Depois das três tentativas, cara! Eu tava aqui na terceira, fala sério! Ah, que fim, né? Só faltava estar errado agora, né? Que resposta ia ser assim? Ah, tá! Aquele de água! Aquele de tipo água. Até que enfim, né, cara? Conseguimos! Atenção para a pergunta. Butterfree? E aí? Essa aí é aquela nossa Asa Delta. Beleza. E esse aí, qual é, velho? Esse aqui é aquele tipo uma borboleta de fogo, se eu não me lembro o nome dela. Tá, beleza. Ai, quer saber qual é? Ah, eu sei que eu vi. Tá, ela é a segunda, né? Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou batalhar com as duas ali de propósito, só pra aumentar o XP dos nossos pokémons. Eu sei que ela é a segunda, né? E eu vou por último na segunda, beleza? Vamos lá! Beleza, galera, então eu estava correto, é aqui a resposta certa e vamos lutar com ela para passar. Pode vir. Quem ela vai mandar? Ah, aquele Bruce Lane.
Só que esse aqui é um macho, né? Pode vir, então. Você vai ser derrotado. É uma fêmea, né? Não, os dois são dois tipos, duas espécies, mas tem fêmea e tem macho, do azul também. E tem macho desse aqui, só que eu acho. Porque o outro azul era fêmea também, não sei qual é da parada. Beleza, o nosso link foi para o nível 30. Bambaram, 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 bambaram. E a resposta está correta. Bam, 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 bam. Exatamente. Agora vamos subir para mais um desafio. Vamos ver qual é. Ah, eu já sabia. É isso aí. Ah, já estamos aqui com o líder de ginásio. E vamos aqui curar a nossa equipe. É, dar uma super poção. É, o Lin é líder do ginásio da cidade de Lumia. É, blá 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 blá. Tá, deixa que eu acabo com ele, tá? Venha cá, venha cá, venha em frente. Vamos batalhar. Opa! É, realmente ele tem essas bugiganga. O Lin. Acho que é Lin, né? Beleza, ele vai mandar o Emolga. Emolga! Emolga! Beleza, nosso exterminador acaba com ele. Primeiro, o que a gente vai fazer? A gente vai dar o tormenta nele pra ele não ficar usando só um tipo de ataque todo o tempo. Ó, esse ataque que ele nos deu aqui, ele já não vai poder usar mais. Vamos usar o Tritura! Aqui rápido! Toma essa! Nhoc, nhoc, nhoc. Nhoc. Ah, caramba, ele paralisou o nosso exterminador. Pokémon ruim! O que que a gente vai fazer, galera? Vamos dar mais um triturar aí. Vamos lá. Top aéreo! Ai, droga! Triturar! Nhoc, nhoc, nhoc. Nhoc. Beleza. Conseguimos que o nosso exterminador ganhasse. Ele aumentou o ataque dele. E foi para o nível 40. E quer aprender o jogo sujo. Vou colocar no lugar de qual esse, velho? No lugar do Tormenta, eu sei que eu tô usando o Tormenta. Mas é bom a gente, quanto mais ataque a gente tiver, de que tire, né? De potência, melhor. Mas esse Tormenta pode ser útil lá pra frente, né, cara? Deixa eu ver aqui esse jogo sujo. É 95 de... É, não, eu tenho que aprender ele. Então é isso, vou colocar... Lamento. Eu tenho que colocar mais ataques no meu exterminador. Fred nível 43. Vai mandar o Heulski. Que Pokémon é esse, velho? Não sei. Vamos continuar com o nosso. Com o nosso exterminador. Olha! Aquela evolução, velho, daquele Pokémon que eu coloquei em votação pra vocês, tá vendo? Era o Pikachu ou ele, mas só que a primeira estágio, olha como ele fica lindo, fica muito firme, mas a gente vai usar ele também pra, a gente vai usar ele pra fazer pós-game, então nada está perdido, eu posso usar ele lá pra frente. Vou dar aqui uma poção para o nosso exterminador e tirar esse desparalisar. A paralisia dele para usar um ataque e ele não ficar paralisado, né? Beleza. Só vai ficar usando ataque rápido. E a gente usa o Cava. Cava, cava, cava. Ataque rápido. Eita pau. Recua. Por baixo da terra. Tentou ataque rápido de novo, falhou. E toma essa. Heulski derrotado. Coitado. Derrotado, coitado. E aumentou mais ainda o ataque do nosso Krokorok. Nosso exterminador. Ah, vai mandar um Magneton, velho. Fala sério. Vai ser derrotado agora, nesse instante. Vamos com pontapé. Pontapé nele. Olha só, ele tem aquela habilidade de não ser derrotado com um golpe só. Nojento. Não. Droga. Jogo ruim. Se não fosse essa habilidade dele, o nosso exterminador teria vencido.
Tá, mas beleza, ainda temos aqui o nosso Fred, que é bem forte. Mas olha esse sapeca, usou Hyper Potion. Ai, treinador chato! Toma essa! Ah, não tem jeito, velho, não tem jeito pra ti. Você vai ser derrotado é agora. Toma mais um tiro de... Mas que meleca, quantas Hyper Potions esse cara tem? Mas você só tá adiando o inevitável, velho. Aceita! Aceita tua derrota! Você não vai me vencer. Ah, agora ele não tem mais nada! E vencemos o Magneton! Coitado do Nuni. Foi eletrizante? Não, foi eletrizante. Opa! O Terminador! Agora vai virar exatamente o Exterminador! Uhul! Que legal! Olha só! O Exterminador chegou! Ah, não tem pra ninguém agora! Agora o Exterminador é o Exterminador! O oponente é muito forte, realmente, somos fortes. Dá aí a medalha logo. Você ganhou a insígnia das mãos de Lier. Recebeu a medalha Voltagem, insígnia Voltagem. Beleza, os Pokémon nível 70 me obedecerão. Ele vai me dar um TM. Que TM é esse? O raio! Tá. Nos deu o raio! Podemos ensinar para outro Pokémon que aprenda. Beleza. Tá, e aí? E aí? Podemos seguir? Podemos ir? E agora sim, podemos ir! Estou recebendo ligação! De quem? Professor Cypress! Oi, que tal? Gostaria de uma coisinha que pudesse passar. Se você puder passar no café com Lison. Tá, eu vou lá sim, com certeza. Em frente ao centro Pokémon, mas... tá, eu sei certo onde é que fica esse café. Eu até fui lá na frente falar com um daqueles... Team Flare, né? E eu vi esse café mesmo. Vou lá. Pode deixar. Deixa comigo, vou lá. Ali, ó. Onde tá aquele carinha, tem um café lá. Espero que seja o lugar certo. Então, a gente vai ficando por aqui, galera. Muito obrigado pela sua presença aqui em mais um vídeo de Pokémon X no canal Ruim do Play. Onde a gente conseguiu mais uma insígnia na nossa palha. E aqui vai ficando o meu agradecimento a você. Porque eu tô adorando fazer essa série, mas tô adorando demais. Vamos ver aqui quantas insígnias já temos. Já temos 5 insígnias e falta apenas 3 pra gente conseguir o nosso objetivo das 8 insígnias e ir para a Liga Pokémon. Então, obrigado galera. Não se esqueçam de passar na descrição do vídeo, onde estão os pontos importantes aqui desse vídeo. E também está o nosso grupo do Zap e do Discord aí. Você que quiser entrar nesse grupo do WhatsApp para divulgar lá o seu canal, você que tem canal, ou quiser bater um papo mais com a gente, estamos lá para te responder e nos conhecer ainda melhor. Beleza? E tem o grupo do Discord, onde a gente consegue falar de um modo online, né? Fazer gameplay junto. Você que quiser gravar junto comigo, né? Simultaneamente. Vendo a sua voz aparecer aqui no meu vídeo, a gente pode fazer isso sem dúvida. Beleza, galera? Então até a próxima. Um abraço do Ruinho do Play e a gente se vê no próximo episódio de Pokémon X. Valeu, fui!